mais, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que hora que vocês vão estar assistindo esse vídeo. Estamos aqui, ó, na balsa entre Manaus e Carito da Várzea. Depois de 10 dias em Manaus, estamos voltando para casa. Vamos pegar a 319 novamente. Já estamos quase chegando ali no Carito da Várzea. Vamos dormir lá em Careiro Castanho. Vamos dormir lá e daí amanhã cedinho saímos, 5 horas da manhã, 6 horas da manhã saímos para tentar chegar e dormir lá em Humaitá, beleza? Então se você tá assistindo esse vídeo da 319 aí, ó, não se esquece, se inscreve no canal, deixa seu like, comenta o que você tá achando dessa aventura aqui pela 319. Ó, encontrei um amigo aqui, ó. Olha aí, ó. Carretona aqui, ó. E ele também vai encarar a 319. Então vamos embarcar nessa aí. Acompanha aí, ó. Segue nossos vídeos aí. E comenta, deixa seu like, se inscreve no canal se ainda não é inscrito, beleza? A caminhonete tá ali atrás. Somos um dos primeiros a sair da balsa aqui. E vamos dormir lá no Careiro Castanho, beleza? Então acompanha aí, segue esse vídeo aí, beleza? Valeu! Dia 5:15 da manhã, estamos saindo aqui de Careiro Castanho, pegando a 319. Deus quiser, chegamos hoje em, vamos dormir em Humaitá. Temos informações de aí de amigos que fizeram a BR ontem aí, que a BR tá boa, alguns buracos, mas não tem atoleiro, tá tranquilo. Então, beleza, vou informando vocês aí, saindo de Careiro Castanho, 5:15 da manhã, beleza? Vambora, segue o baile. Saindo aqui do Igapuaçu, chegamos na balsa lá do outro lado, era 7:30. Aí atravessamos, esperamos um pouquinho para atravessar e tomamos um café aqui, bem reforçado. Batemos papos ali com vários amigos que estão indo aí na frente aí também. É um comboio grande aí na frente aí. Fizemos amizade com um monte de gente, de Ariquemes, tem um pessoal de São Francisco, pessoal de Rondônia aí. Também tá indo aí na frente aí. Então vamos seguir, vamos ver até onde a gente vai agora. E acho que é
Então a próxima parada é pro almoço. Vamos seguir. Tudo de boa aí, Luara? De boa. Cafézinho tomado. Barriguinha cheia. Barriguinha cheia. A Malu tá ali só que dorme. A Suzana também. A Malu gosta do balançado aí, ó. Ela fica só dormindo. A Malu é figura, viu? Então, beleza. Saindo aqui agora do Igapuaçu, vamos pegar o trechão do meio agora. Vamos acelerar aí pra nós dormir lá em Humaitá ainda hoje. Toleiro aqui na BR-319, com os caminhões atravessados na pista ali. Vou tentar passar aqui pela lateral.